escolas e clubes de recreação adotarem medidas de conscientização, prevenção, diagnóstico e combate ao bullying. Na sequência da lembrança que o professor e arquiteto Edmilson Rodrigues fez, destaco esse 15 de outubro, que devia ser chamado mais apropriadamente de Dia das Professoras, porque, deputado Molon, é o gênero predominante no nosso ofício profissional, de professores, de educadores. E em homenagem a esse dia, quero lembrar Cora Coralina, a Aninha, aqui da cidade de Goiás, eternizada por sua obra literária, que dizia: feliz aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. É preciso, ao lado de destacar que essa categoria profissional dos educadores, das educadoras, foi a que mais se organizou, sindicalizou e lutou pela educação pública, gratuita, de qualidade e com remuneração digna, continua tendo que lutar pelo elementar, que é inclusive o pagamento do piso salarial nacional, uma conquista não praticada inteiramente nas unidades da federação. Mas esse ofício é fundamental porque ele lida, desde a mais tenridade das nossas crianças, com os valores. E, na verdade, quem é da sala de aula sabe que a palavra, a ciência, a transmissão do conhecimento, o aprendizado com o próprio aluno, com as próprias alunas, ele é inerente a essa relação dialética da educação. Mas o exemplo, a coerência de vida também são decisivos e são altamente educativos. Por isso que nos cabe, como parlamento, como representação da população, é ter uma prática exemplar, inclusive do ponto de vista da ética pública. Seria um péssimo exemplo, por exemplo, que nessa hora grave da crise que o país vive, crise do Estado brasileiro, marcado pelo clientelismo, patrimonialismo e desvios de toda a ordem, aqui estivesse em curso qualquer tipo de acordo para se acertar a partir de interesses menores, usando inclusive a proposta de impeachment ou a representação contra o presidente da Câmara como objeto de barganha. Seria um péssimo exemplo, nada educativo, que afundaria ainda mais a crise de credibilidade que vivemos aqui. E por fim, queria fazer um apelo ao presidente Eduardo Cunha. Desde 1º de outubro, há um requerimento assinado por 14 parlamentares de iniciativa do deputado Onyx Lorenzoni para prorrogar os trabalhos da CPI da Petrobras. Há muitas oitivas a serem feitas, há muitas sessões ainda a serem empenhadas, desenvolvidas, e terminá-la semana que vem vai ser uma grande frustração já anunciada até. Portanto, como cabe ao presidente submeter ao plenário esta decisão, que isso seja feito, se possível, ainda hoje. Será educativo. Presidente.